Olá, amigos do canal, mais vídeo para vocês. Pessoal, vou dar uma dica rápida para vocês que possuem veículos que não possuem correia dentada, né? Que possui a corrente de comando, né? Esse carro é um HB20, possui esse sistema e a gente fez a abertura do motor, né? Consequentemente é removido a parte da corrente. A corrente está aqui para vocês. E a dúvida do pessoal do canal é o quê? Quando devo trocar essa corrente? Quando é necessário fazer uma análise? Pessoal, a corrente de comando ela não existe uma quilometragem específica para fazer a troca, tá? Os sintomas que a gente deve analisar é referente a barulhos. Então não adianta eu falar para vocês, pessoal, analisem esse tipo de barulho. A gente tem uma ferramenta específica de medição, até no próprio diagnóstico eletrônico a gente consegue visualizar algumas coisas que são sintomas de defeitos na corrente de comando do carro, tá? Esse carro, por exemplo, não tem indícios de danos na corrente de comando, ele vai ser montado com a corrente usada mesmo, né? A gente só faz a limpeza. Aqui está o batente, que é a parte, vamos dizer, de apoio da corrente, e aqui o esticador dela, que é onde estica. A corrente está aqui, vocês conseguem perceber, ela já foi limpa, né? A corrente aparentemente é nova, né? Então ela vai ser montada no mesmo estado. A gente já fez os testes para montar e não ter um problema para o cliente, porque óbvio, numa desmontagem de motor como essa, exige uma mão de obra maior, né? E é vantagem para o cliente, dependendo da situação, substituir já para não ter um dano futuro. Mas nesse caso, como uma orientação de um profissional, não é necessário, tá? E aí vai manter o custo mais acessível para o cliente e vai solucionar o problema do mesmo jeito do motor do carro, tá certo? Então, para você que tem problema, tem barulho no seu carro não possui correia dentada, entre em contato conosco, pessoal, traga seu veículo, a gente vai fazer um diagnóstico, verificar se vem problema, se vem barulhos dessa peça, tá? Se há necessidade de abrir para substituir ou não. Porque se você deixar passar o tempo com barulho e acabar estourando a corrente, aí é um problema maior que vai causar no motor do seu carro, e aí sim você vai ter que abrir o motor para fazer por conta de um serviço que era relativamente mais simples. Tá certo? Então fica essa dica para vocês. Para quem gostou do vídeo, pessoal, deixa o joinha. Para quem não é inscrito, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo.